Doutor Paulo, o senhor participou diretamente da criação da Previdência dos Servidores do Estado, também dos servidores do município, que agora os do município estão completando 10 anos. Eu queria que o senhor fizesse uma avaliação desse período, o ganho que os servidores tiveram. Pois é. Os servidores públicos do Brasil inteiro, sobretudo com as duas grandes reformas que tivemos da Previdência, a primeira preconizada pela chamada Emenda 20, e posteriormente, isso na época era presidente Fernando Henrique Cardoso, e posteriormente, já sob o governo Lula, tivemos uma outra reforma. E essas reformas tiveram um papel importante de fortalecimento dos chamados regimes próprios de previdência social, ou seja, eram regimes instituídos por entes federativos, ou seja, por municípios, por estados e pela própria União, em favor dos seus servidores, com regras, obviamente, que muitas delas se aproximando do regime geral de previdência, que é aquele gerido pelo INSS, mas também com caracteres muito próprios. Então, aqui no Rio Grande do Norte, de princípio, por volta de 2003, a partir de 2003, nós passamos a implantar essa nova estrutura previdenciária no estado do Rio Grande do Norte. E aí, depois da emenda constitucional número 42, essa na época do governo Lula, foi criada assim uma nova estrutura, uma nova autarquia previdenciária. O que era o antigo IPE, Instituto de Previdência do Estado, passou a ser IPERN, Instituto de Previdência dos Servidores Públicos do Estado do Rio Grande do Norte. Nós fomos o primeiro presidente, né? Nós implantamos essa estrutura, era a governadora a professora Vilma Maria de Faria, e eu era o presidente. Inicialmente fui do IPE e depois passei a ser do IPERN. E aí nós implantamos essa reforma da Previdência. Posteriormente, convidado pela prefeita Fafá Rosado, eu vim para Mossoró e aqui nós implantamos também a Previdência dos Servidores do município de Mossoró. Exatamente no dia. A lei complementar número 60, que criou esse novo sistema e criou a autarquia chamada Previ Mossoró. Essa lei veio a lume no dia 9 de novembro de 2011. Portanto, agora completaram 10 anos essas realizações todas, a criação, a aprovação da lei e a criação e o início de funcionamento da Previdência dos Servidores do município de Mossoró, que, aliás, representa ainda hoje um grande avanço para os servidores do município de Mossoró. Para que se tenha uma ideia, os benefícios pagos pelo INSS são muito baixos. Por exemplo, nós temos servidores no município de Mossoró que têm remuneração superior a R$ 20.000. Se aposentasse pelo INSS, eles não teriam nada além de R$ 7.000 de aposentadoria. Mas no Previ Mossoró eles vão com a integralidade, ou seja, em regra se aposentam com aquilo que ganham. Portanto, foi um grande ganho para os servidores do município de Mossoró e agora completando 10 anos. Doutor Paulo, nesses 10 anos de criação, após o senhor ter concluído aí a criação e, claro, colocado, solidificado a criação da Previ Mossoró, passou por algumas dificuldades, principalmente pelo fato do município não recolher os valores devidos, patronal e dos servidores. Me fala como é que está esse quadro hoje, doutor. Olha, quando eu passei cerca de 2 anos presidindo o Previ, quando o prefeito Francisco José Lima da Silveira foi eleito naquela eleição suplementar, ele me exonerou, que queria botar uma pessoa dele lá e tal, e o fez. Tudo bem, era um direito dele, né, era um cargo de provimento em comissão, presidente do Previ, e eu saí. Agora, com o advento do prefeito Alisson Bezerra, com essa vitória expressiva nas urnas
desse jovem prefeito de Mossoró, ele me convidou para voltar a presidir o Previ, justo porque lá havia problemas seríssimos, segundo já se tinha constatado. Mas quando a gestão iniciou, realmente foi feita uma prospecção e se percebeu uma coisa absurda, que havia uma dívida monstruosa da prefeitura para com o Previ, da ordem de 233 milhões de reais. Significando que grande parte da gestão do prefeito Silveira Júnior, Francisco José Lima da Silveira Júnior, grande parte da sua gestão, e também grande parte da gestão, grandíssima parte da gestão Rosalba, não foram pagas as chamadas contribuições patronais. Contribuição patronal é aquele valor que o ente público paga, quer dizer, o servidor paga a sua parte de contribuição, que é a contribuição do servidor, e o órgão público que institui o sistema, geralmente, o sistema de previdência, paga também a sua parte. No governo Rosalba, para que se tenha uma ideia, no governo Rosalba, 48 meses de governo, ela só pagou 6 contribuições. Cada contribuição dessa é em torno de 2 milhões e 100 mil reais. Então, acumulou só aí uma dívida sem o serviço da dívida, sem juros e correção, considerando só o valor histórico, da ordem de 85 milhões de reais. Também a prefeita Rosalba deixou de pagar os parcelamentos que ela própria e outros prefeitos realizaram. Parcelamento, o que é isso? O prefeito não paga as contribuições e faz um acordo de parcelamento. Então, a prefeitura de Mossoró fez 9 desses acordos, isto antes do prefeito Alisson chegar à prefeitura. Pois bem, então isso gerou uma dívida realmente muito, muito grande, e essa dívida é paga exatamente com esses parcelamentos. Mas de março a dezembro de 2020, não houve pagamento por parte de Rosalba também desses parcelamentos. Então, é uma dívida grande, mas hoje a gente está procurando, evitando todos os esforços no sentido de que essa dívida seja paulatinamente paga, né? Os parcelamentos hoje estão sendo pagos rigorosamente pelo prefeito Alisson Bezerra. De janeiro para cá, a prefeitura não deve um centavo à sua previdência, nem a prefeitura e nem a Câmara Municipal de Mossoró. O Poder Executivo e o Poder Legislativo hoje estão absolutamente em dia com a Previdência. E os valores são muito expressivos. Só a Prefeitura de Mossoró já repassou para o Previ cerca de 75 milhões de reais. 75 milhões de reais. Dos quais 40 milhões foram utilizados para o pagamento dos benefícios de pensão e de aposentadorias. Então, gerou aí um superávit de 31 milhões de reais. E é com esse dinheiro que a Previdência vem sendo recuperada. A Previdência dos Servidores de Mossoró vem sendo recuperada a partir exatamente de ações dessa natureza. Também a gente tem feito um trabalho de recuperação da chamada compensação previdenciária. Compensação previdenciária é um recurso que é pago pelo INSS, porque a maioria dos aposentados e pensionistas do Previ atualmente, no passado, contribuíram para o INSS. Então, o INSS, quando o servidor é aposentado, o INSS devolve esse dinheiro. E a gente, nesse meio tempo, em 11 meses, a gente conseguiu recuperar cerca de 24 milhões de reais também da compensação previdenciária. Tudo isso mostra que há uma tentativa cada vez mais vitoriosa de se esquecer esse desastre que foi aí o passado, né? Essas gestões passadas, e agora a gente tentar recuperar esse importante equipamento de gestão de pessoas, que é a Previdência dos Servidores do município de Mossoró. Diante do quadro de dívida que o senhor encontrou aí na casa, 233 milhões, doutor Paulo, e
essas dificuldades que vêm do passado, né? O senhor acredita que com o que está acontecendo agora, corrigindo, né? E recuperando esses valores, é possível garantir o servidor se sentir seguro para a sua aposentadoria, o servidor público municipal? Neste momento, deve sentir-se absolutamente seguro, até porque o processo de recuperação, embora seja um processo lento, é um processo lento. Veja, César, agora, por exemplo, nessa PEC dos precatórios, atendendo exatamente essa dificuldade de muitos municípios e até de estados com os seus regimes próprios. Aqui, por exemplo, você sabe que o IPERNE sofreu terrivelmente nos governos Rosalba e Robson Faria, quando mais ou menos 800 milhões do fundo previdenciário, que nós começamos inclusive a capitalizar, o fundo previdenciário, mais ou menos isso, 800 milhões em valores históricos foram esfumaçados, né? Não é, César? E hoje a gente tem uma situação muito difícil, porque as aposentadorias e pensões estão sendo pagas pelo IPERNE hoje em razão de repasse que o governo do Estado faz, porque o recurso que estava sendo administrado no IPERNE, esses recursos foram utilizados para pagamento de pensões e aposentadorias, exatamente porque os governos de então, não faziam o repasse das contribuições, da chamada contribuição patronal. Doutora Rosalba fez isso lá e depois trouxe essa prática aqui para Mossoró, não é? Prática extremamente deletéria aos regimes próprios de previdência aqui do nosso país. Obrigado, doutor Paulo.